do SAGE. É uma apelação civil, número 1297-16, em que apelante Manuel Martins Alves e apelado Ministério Público, tendo como relator o eminente desembargador José Tarcílio Souza da Silva. O advogado é o doutor Igor César Rodrigues dos Anjos, a quem eu indago se Vossa Senhoria dispensa a leitura do relatório. Boa tarde, excelências, senhor presidente. Sim, dispenso, excelência. Pois não. Então, desembargador Tarcílio quer falar? Senhor presidente, muito obrigado, boa tarde. Boa tarde. Cumprimento essa colenda Câmara, senhores advogados. Senhor presidente, queria que Vossa Excelência indagasse ao advogado se ele tem, persiste no interesse de prosseguir na sustentação em razão de que o voto provisório lançado está conhecendo e provendo o recurso de apelação. Na votação provisória, o seu recurso foi conhecido e provido à unanimidade. Então, vossa Pois não, senhoria excelência. dispensa. Só agradecer a Vossa Pois Excelência. não. Então, proclamo aqui o resultado: apelação conhecida e provida à unanimidade, sentença reformada nos termos do voto do eminente relator. O segundo é do PJE, é o processo número 48, apelação civil 011-06-38-65.2017, em que é apelante Ana Jesse Lima Vasconcelos, apelado do Estado do Ceará e outros. O relator desse processo também é o eminente desembargador Tarcílio, e foi pedida a sustentação oral pelo doutor Bruno Santiago Gonçalves Pessoa. Está aqui presente? Doutor Bruno? Então, eu vou só simplesmente proclamar o resultado. Não está presente, né? Então, recurso conhecido, mas desprovido à unanimidade. O número 103 do SAGE é apelação 020-12-04-89, que é apelante o município de Caucaia, apelada Maria Elisa Monteiro dos Santos Costa, da relatoria da desembargadora Lisete Souza Gadelha. E o advogado que pediu para fazer a sustentação oral, o doutor Fernando José Vieira de Freitas, está presente? Pois não. Então, Vossa Senhoria dispensa a leitura do relatório. Então, pode iniciar sua sustentação oral pelo prazo regimental de 15 minutos. Boa tarde a todos, excelentes senhores desembargadores, dessa colenda Câmara. Senhores nobres colegas, serventuários da Justiça, o nosso pedido aqui dessa intervenção é porque a dona Elisa é uma professora do município, concursada do município de Caucaia. E ela tinha 19 anos na prefeitura de Caucaia e com a Covid ela teve algumas complicações de saúde. E, como tinha plano de saúde, levou alguns exames para a Previdência do município de Caucaia para umas licenças médicas. Com isso, em uma das idas à perícia, o médico pediu, sugeriu a aposentadoria dela por invalidez. Só que ela já tinha 8 anos junto ao INSS e 25 anos ela já tem de contribuição. O que ela pede aqui, o meu pedido aqui aos senhores, é que analise, a gente colocou no, nos autos, a admissão do período, e ela gostaria de não ser aposentada por invalidez, e sim pelo tempo de serviço, porque isso dá uma diferença na sua aposentadoria. O pedido é de um cunho social, por isso nós estamos aqui e nós temos conhecimento
do parecer da, ilustre, da excelentíssima relatora, mas nós estamos aqui apelando para que seja revisto, que a aposentadoria dela seja por tempo de serviço e não por invalidez. Muito obrigado. Pois não, eu passo a palavra à eminente relatora para proferir o voto. Obrigada, excelência. Boa tarde a todos. Eu vou, se vossa excelência e os demais colegas permitirem, fazer leitura pela proposta de emenda. Apelação civil e remessa necessária em mandado de segurança constitucional, administrativo, servidora pública municipal, período de readaptação temporária, não respeitado, aposentadoria por invalidez pautada em laudo unilateral e por médico particular, impossibilidade, necessidade de realização de perícia médica para testar a capacidade laboral da servidora, reexame necessário e apelação conhecidos e não providos, sentença mantida. É como o voto, se precisar de mais algum esclarecimento, excelência. Desembargador Tarcílio. Acompanhe-me na Eu também já vi o voto de vossa excelência na, por ocasião do voto provisório e acompanhei vossa excelência naquela oportunidade e confirmo meu voto agora. Então, a corte, a unanimidade, conhece da remessa e do apelo para negar-lhes provimento, mantendo a sentença de primeiro grau. Em seguida, temos o item 22 do SAG, apelação civil 013-1545-37.2012, em que apelante a Associação Educacional, Cultural e Desportiva Manuel da Silva, apelado município de Fortaleza. Relator, eminente desembargador Paulo Francisco Banhos Ponte e o advogado Maicon Antônio Bahia da Silva pediu para fazer a sustentação oral. Indago, doutor Maicon, se dispensa a leitura do relatório. Então, vossa senhoria tem os 15 minutos regimentais para fazer presidente, a sua sustentação oral. Pois não, desembargador Paulo. Fazer uma solicitação, vossa excelência, que pergunte ao ilustre advogado se ele defende aqui o apelante, né, no caso... É, associação. Associação. E fazer chegar a ele que eu estou provendo recurso. Pois não. Que, e, inclusive, concedendo a imunidade à associação. Pois não. Então, vossa senhoria dispensa a sustentação oral? Dispensa. Então, proclamo o resultado. A corte, à unanimidade, conheceu do apelo... e deu-lhe provimento nos termos do voto do eminente relator. O número 118 foi adiado a pedido do relator, que é a apelação civil 005-06-5288.2021. Da relatoria do desembargador Tarcílio, fica adiado para a próxima sessão. O seguinte... também processo do SAG, é o número 29, esse que eu anunciei aqui era o 118, agora é o 29, que é a apelação civil 019-1118-98.2015, que são apelantes e apelados Alberto Jorge Filomeno Gomes e Figueiredo, Vera Lúcia Rocha Figueiredo, e a AF Administração de Bens Limitada e o município de Fortaleza. Relatoria do desembargador Paulo Ponte, o advogado doutor Erinaldo Dantas, o doutor Almir, né, que está aqui presente, é quem vai fazer a sustentação oral. Então, Vossa Excelência é advogado do Alberto Jorge Filomeno, Vera Lúcia Rocha Figueiredo, não é isso? E a AF administradora. Pois não, vossas... A senhora dispensa a leitura do relatório? Claro. Então, pode fazer a sustentação oral pelo prazo regimentado de 15 minutos. Presidente e os mais embargadores, boa tarde a todos. É sempre uma honra estar aqui de volta a essa casa. Tá? Esse processo... ele trata de uma ação anulatória de TBI na integralização do capital social a uma empresa patrimonial dos reclamantes, que é a AF, que está no polo ativo também.
Tá? A gente traz nesse processo duas alegações. A primeira é da decadência, tá? Posto que, no nosso entendimento, há um lapso temporal de 14 anos, a data do protocolo da ação anulatória, certo? Com relação ao fato gerador. E a segunda questão é a não incidência do TBI na incorporação de imóveis, previsto no artigo 156, parágrafo 2º, inciso 1 da Constituição Federal. No caso em questão, a empresa, em 26 de novembro de 2001, tá, fez o requerimento de integralização de bens ao capital social da empresa F, administradora de bens, pedindo a declaração de não incidência. Tá? E à época, nos embargadores, foi proferido um dispositivo. Primeiro, manter a receita da empresa monitorada pelos próximos 36 meses, conforme preceituava na época o Código Tributário Municipal, e que os imóveis não havia a anuência da sócia, né, que seria a esposa do senhor Alberto, a doutora Vera, com relação à integralização do capital social de parte da empresa dela, de parte que ela seria meeira por comunhão universal de bens. Tá? Nesse caso, até o destaque dos memoriais, tem nas folhas 19 do processo, a gente tem um contrato social, onde na cláusula 6º, parágrafo 2º, a gente fala especificamente, aqui eu peço licença para ler, a senhora Vera Lúcia Figueiredo, já qualificada no preâmbulo, assina o presente contrato na qualidade de sócio e, por efeito dessa cláusula, que tem força de mandado, autoriza expressamente a transferência para a sociedade de todos os imóveis acima descrito. E, ao final do contrato social de constituição da empresa na época e de integralização, ela assina também como interveniente anuente e como sócio. No mais, apesar dessa questão, a prefeitura, na época, em 2001, ela negou, né, o pedido de imunidade requerido pela empresa, pelas partes, no caso. Né? E em 2015, a gente, se vendo na necessidade de regularizar o imóvel, procurou a prefeitura novamente para tentar sanar definitivamente a questão. Ou seja, 14 anos depois, né? A integralização foi em 2001, né? O processo administrativo foi em 2001, em 2015 nós procuramos novamente a prefeitura. Tá? E na oportunidade a prefeitura simplesmente ela ignorou dois pontos, primeiro que era uma integralização, né? E segundo a questão da decadência, né? Que é o nosso veja estaria decaído, lançando o ITBI. Tá? Ele lançou um ponto relevante que eu gostaria de destacar aos senhores, é que nas folhas 39 a gente junta as guias de ITBI. As guias de TBI, ela cobra juros e multa e tem uma data de referência retroativa, lá de 2010, que seria os últimos 5 anos. Né? Aí eu pergunto, senhores, por que a prefeitura, se eu fiz a declaração em 2015 para tentar regularizar o imóvel já em 2015 novamente, apesar do já ocorrido em 2001, a prefeitura lança o tributo com juros? Né? Aí eu realmente não é uma coisa que é normal da prefeitura fazer. Né? A gente tem sempre um bom trato com a Prefeitura de Fortaleza nesses casos de TBI, tá? E um ponto que eu queria deixar em destacar para os senhores é o que o STJ frisou no ARESP 4497, na segunda turma, ele firmou o entendimento que se a Prefeitura entende que não seria imunidade, ela teria que apresentar as provas que desvinculassem essa questão da imunidade da incorporação nesse caso. É isso, desembargadores, obrigado pelo tempo de vocês. Você dá a palavra, eminente relator, desembargador Paulo Ponte. Eu quero pedir permissão dos senhores para ler pela emenda o meu voto. Então, passo a proferi-lo. Cuida-se de recurso de apelação civil com vistas à reforma da decisão que desproveu a ação anulatória de débito fiscal que buscava o reconhecimento da ocorrência da decadência do direito de lançamento do crédito tributário de TBI e fixou ônus comercial utilizando o critério da equidade. Inicialmente, cumpre apontar que, em sede de razões recursais, a parte autora requer os lançamentos sejam completamente desconsiderados e declarados nulos, bem como que seja determinado que a municipalidade se abstenha de exigir do recorrente o pagamento de TBI sobre o valor venal dos imóveis que excedeu a cota integralizada. No entanto, analisando os autos do processo, verifica o pleito de aplicação de imunidade sobre os valores excedente à cota integralizada trazida nas razões recursais
não foi requerido na petição inicial, caracterando inovação recursal em sede recursal e, portanto, matérias estranhas ao limite da lei. Dessarte, em razão da inovação recursal, conheço parcialmente o apelo da parte autora, restringindo-se à análise recursal ao pleito de nulidade dos lançamentos tributários pela suposta ocorrência do Instituto da Decadência. É sabido que o ITBI é imposto municipal, que tem por fundamento a tributação dos negócios jurídicos envolvendo bens imóveis e direitos reais sobre imóveis, realizado por atos onerosos e interdíveis, consoante previsão descrita no artigo 156.2 da Constituição Federal. Sobre o tema, existe um debate sobre o momento da materialização do fato gerador, se seria o efetivo registro da transmissão no cartório registro de imóvel ou outro ato inequívoco que apresente a realização da transmissão do bem em referência. Tal discussão se faz importante no presente momento, tendo em vista a informação que consta nos autos, refere-se que no momento da apreciação administrativa do pleito autoral, além da impossibilidade de aferir ou não o efetivo cumprimento dos requisitos necessários à não incidência do tributo, também constatou-se que os imóveis em discussão não seriam de propriedade exclusiva do cônjuge varão, mas também de sua esposa, não sendo suficiente para caracterizar a transferência dos referidos bens à outorga possessória. Nesse diapasão, inexiste nos autos documentos aptos a atestar de maneira indene dúvidas a ocorrência do Instituto da Decadência. De certo, os apelantes comunicaram à Fazenda Municipal a ocorrência da transferência do imóvel ainda no ano de 2001. Contudo, referida comunicação por si só não se mostra o suficiente para a caracterização da efetiva transmissão dos imóveis e para iniciar-se o prazo para decadencial da construção do crédito. Como se vê, existe uma lacuna de informações quanto à efetiva realização do negócio jurídico de transmissão dos bens do casal para a empresa recorrente, cumprindo referir-se ainda quanto à não juntada pelos autores dos registros atualizados dos imóveis em referência. Portanto, cristalino que os autores não trouxeram aos autos comprovação do momento de ocorrência do fato gerador, ou seja, não há como mensurar o início da contagem do prazo decadencial, o que nos leva a rejeitar a tese de decadência do lançamento do crédito tributário, consoante o artigo 373.1 do CPC, não merecendo reproche esse ponto do deciso. Outro sim, no que tange o pleito de reforma dos honorários fixado pelo magistrado primeiro, que utilizou o crédito da equidade, mister trazemos à baila o entendimento do STJ nos autos do RESP 1850-502 de São Paulo, tema 1076, firmou orientação vinculante de que apenas se admite arbitramento de honorários advocatícios por equidade, como definido na origem, quando, aspas, havendo ou não condenação, o proveito econômico obtido pelo vencedor foi inestimável ou irrisório, ou o valor da causa foi muito baixo. Compulsão dos autos, verifica-se que o valor da causa não é baixo ou irrisório, R$ 968.042,50, de modo que não cabe o arbitramento dos honorários advocatícios da sucumbência com base no parágrafo 8, artigo 85 do CPC vigente, devendo ser observado os parágrafos 2º, 3º e 4º, 3 do artigo 85 do vigente diploma processual. No presente caso, o percentual de 9% sobre o valor da causa se revela suficiente e compatível com a atuação do demandado, tendo em vista a alta complexidade do feito, o tempo de tramitação da demanda e a majoração em razão dos honorários recursais. Apelação, portanto, aqui a parte dispositiva. Recurso de apelação civil da parte autora parcialmente conhecido e na parte cognoscível desprovido. Apelo da municipalidade conhecido e provido tão somente para adequar o critério da fixação do ônus sucumbencial ao entendimento do tema já referido, 1076 do STJ. Como voto? Pois não, desembargadora Lezante. Excelência, já fiz a análise, bem, como Vossa Excelência sabe, através do voto provisório, e
tão detida que não me resta outra coisa senão acompanhar o entendimento lançado pelo eminente relator. Não, desembargador Tarcílio. Senhor presidente, igualmente eu torno definitivo o voto provisório já lançado e acompanho o eminente relator. Pois não, então eu proclamo o resultado, a apelação civil interposta pela parte autora parcialmente conhecida e na parte em que é conhecida é desprovida e a apelação do município conhecida e provida nos termos do voto do eminente relator. Muito obrigado, senhor. Pois não. Seguida, tem aqui o número 34, é do PJE, é a apelação cível 025-5909-66-2021, em que é apelante Francisco Adriano Ferreira Souza e apelado o Estado do Ceará. Vai fazer sustentação oral, doutor Celedon Dantas de Oliveira Júnior. E eu indago ao doutor Celedon se ele dispensa a leitura do relatório. A relatoria aqui é do desembargador Tarcílio. Sim, excelência, se dispensa. Pois não. Então, vossa senhoria pode iniciar sua oral. Boa tarde a todos, excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimo senhor relator, demais integrantes deste colegiado, colegas advogados presentes. Pois bem, buscarei ser objetivo aqui nas explanações, mas também tentando trazer aqui alguns elementos para que possa contribuir com o debate dessa demanda, né? A demanda em apreço se trata de uma ação contra o Estado do Ceará, pleiteando o pagamento dos valores referentes ao trabalho do serviço extraordinário pelo apelante, que é delegado de polícia, né, dentro do parâmetro que estabelece a Constituição. Em primeiro lugar, eu gostaria de estabelecer, no caso, a partir de algumas premissas, né, que são matérias incontroversas nos autos. Em primeiro lugar, a carga horária estabelecida para o delegado de polícia, isso não é matéria que não foi impugnada pelo Estado do Ceará, é de 30 horas semanais, 120 horas mensais estabelecidas pela legislação estadual. E o segundo ponto, a segunda premissa que eu queria partir é justamente de que existe uma remuneração prevista em lei também estadual, a Lei 16.004, de 2016, que estipula um valor, esse valor entre R$ 30 e R$ 35,00 a hora trabalhada no serviço extraordinário pelo policial, no caso, o delegado de polícia. Então, existe essa remuneração e o ponto da questão, da discussão, é justamente no sentido de que esta remuneração, este valor estipulado por lei, não condiz com o parâmetro constitucional, mas especificamente estabelecido no artigo 7º, inciso 16, que diz que a hora extra laborada pelo trabalhador, ela deve ser acima em pelo menos 50% do valor da hora normal, direito este que é estendido aos servidores públicos, sem qualquer distinção, por força do artigo 39, parágrafo 3º da Constituição. Pois bem, um ponto que eu queria trazer é que a lei estadual 16.004 chama aquilo que é hora extra, trata de gratificação de reforço operacional, quando, na verdade, a real natureza desta remuneração é hora extra. O que a lei chama de gratificação, na verdade, é um pagamento pela hora laborada no serviço extraordinário. Tanto que a própria lei faz referência que, por hora excedente laborada, será pago aquele valor respectivo. Portanto, a natureza real dessa gratificação, a que a lei chama de gratificação, é de hora extra. E tanto que a legislação anterior denominava esta mesma gratificação, era chamada de gratificação de serviço extraordinário. Portanto, é inequívoco que a natureza real desta remuneração, desta gratificação, tem caráter de hora extra e, portanto, a nomenclatura diferenciada, na verdade, é uma tentativa de burlar aquilo que a Constituição estabelece como sendo parâmetro de cálculo para esse valor. Um segundo ponto, excelências, é que a questão, que inclusive levantada pelo Estado do Ceará, da diferenciação do trabalho, da natureza do trabalho exercido pelo delegado de polícia, na verdade, o que nós sustentamos é que, independente
do tipo de serviço realizado, se no expediente, se no plantão, independente da natureza do serviço, existe uma carga horária, ainda quem labore no plantão, quem labore no expediente do trabalho dos serviços policiais, existe uma carga horária limitante estabelecida por lei. E o trabalho laborado, para além desta carga horária, deve ser remunerado, tanto que a lei estadual também estabelece essa remuneração, mas a remuneração de acordo com o que determina a Constituição. Então, independente se o policial labora no serviço do plantão, se trabalha no serviço do expediente do horário comercial comum, deve ser remunerado pelo serviço extraordinário, que é além, que é um excedente da sua jornada de trabalho semanal ou mensal. E, inclusive, o próprio Tribunal de Justiça, já decidiu em questão relativa aos guardas municipais de Caucaia, quando também, sobre a discussão de ser devido ou não a remuneração pelo serviço extraordinário, firmou o entendimento de que, independente do regime de trabalho, ser no plantão ou ser de outro formato, deve ser sim, o servidor deve ser remunerado pelo serviço extraordinário. Um outro ponto, excelências, é que muito se fala sobre o caráter voluntário desse serviço extraordinário. E eu gostaria de trazer alguns esclarecimentos quanto a isso. A Lei 13.789, de 2013, Lei Estadual também, informa que o policial, estabelece que o policial civil, ele adere, ele se inscreve ao sistema do serviço extraordinário. Uma vez inscrito, ele deve, sim, trabalhar todo o serviço extraordinário para o qual é escalado. Então, uma vez feita uma adesão, uma inscrição, todo o serviço extraordinário em que ele é lotado deve ser, por ele sim, trabalhado, sob pena, inclusive, de ser punido disciplinarmente. Então, a voluntariedade aí ela é contrariada pela própria legislação, que diz que o ato voluntário ele apenas dá inscrição e não por cada serviço, cada serviço extraordinário que o policial é lotado. Então, e considerando também o próprio caráter da continuidade do serviço público, da segurança pública e da hierarquia que é inerente à instituição policial, nós sabemos que essa inscrição, essa voluntariedade é mitigada, porque o policial ele tem um dever, né, inclusive em razão da hierarquia, ele tem um dever de cumprir com o trabalho que lhe é estipulado, inclusive o serviço extraordinário, independente da sua vontade. Isso é o que, na prática, muito nós vemos. E, então, esse aspecto da voluntariedade, de forma alguma, afasta também, já que também é o serviço efetivamente prestado, afasta o dever de pagamento das horas extras, de acordo com o que determina a Constituição. Por fim, excelências, eu queria aqui trazer um entendimento firmado pelo próprio Supremo Tribunal Federal, quando do julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 5.114 de Santa Catarina. Ação essa que versava sobre justamente o recebimento, o acúmulo do recebimento do serviço extraordinário pelos policiais civis daquele estado, em que se discutia uma indenização de reforço operacional juntamente com o recebimento das horas extras. E o entendimento firmado, inclusive da relatoria da ministra Carmen Lúcia, foi no sentido de que o regime de subsídio de pagamento dos servidores não é incompatível com o recebimento de algumas garantias trabalhistas, como, no caso, as horas extras. Inclusive, aqui eu peço a licença para ler um trecho do voto de sua excelência, ministra Carmen Lúcia, que ela fala: a remuneração por subsídio, nos termos do parágrafo 4º do artigo 39 da Constituição da República, a remuneração por subsídio não impede de forma absoluta o pagamento de outras vantagens aos servidores públicos. E aí, mais à frente, ela fala: o direito à remuneração pelas horas extras foi expressamente garantido aos servidores públicos pelo parágrafo 3º do artigo 39 da Constituição, e seu pagamento independe de previsão legal específica. E, reitero, esse posicionamento foi tratando justamente da categoria dos policiais civis de Santa Catarina. Esse precedente, esse entendimento, restou ratificado em o julgamento de outra ação direta de inconstitucionalidade, a 5.404, do Distrito Federal, dessa vez tratando da categoria dos policiais rodoviários federais, em que a relatoria foi do ministro Luiz Alberto Barroso, em que a tese firmada foi: o regime de subsídio não é compatível
com a percepção de outras parcelas inerentes ao exercício do cargo, mas não afasta o direito à retribuição pelas horas extras realizadas que ultrapassem a quantidade remunerada pela parcela única. E aqui, a parcela única do subsídio remunerado, que é a remuneração dos delegados de polícia pela Lei 14.218, alberga, alcança somente a carga horária regular de 30 horas semanais. A lei estadual não faz nenhuma menção, não inclui de forma alguma o serviço extraordinário à inclusão desse subsídio. Então, o subsídio dos delegados de polícia não são, alcançam, perdão, somente aquelas 30 horas semanais, 120 horas mensais da carga horária estabelecida por lei. Dessa forma, qualquer serviço extraordinário, qualquer hora para além do seu, da sua jornada regular de trabalho, deve ser remunerada independente da parcela subsídio, baseado, inclusive, no precedente do STF, que eu já mencionei. E, por último, apenas para encerrar, excelências, tratando dos autos em questão, todo o serviço extraordinário requerido, todas as horas laboradas, que são mais de 700 horas extras laboradas pelo apelante, desde quando ele assumiu o cargo, né, estão comprovadas por documentação oficial do próprio Estado do Ceará. Se tratam de diários oficiais publicados com o quantitativo de horas extras laboradas pelo apelante, assim como também extrato do próprio Departamento de Gestão de Pessoas da Polícia Civil. Portanto, são documentos oficiais idôneos à comprovação do serviço extraordinário. E esses documentos se tratam apenas das horas trabalhadas para além da jornada comum de trabalho. Não se trata da hora regular, da jornada regular, que já é trabalhada independente de comprovação, de publicação. Essa documentação se refere apenas ao serviço extraordinário, e, portanto, a prova é inequívoca quanto o quantitativo de horas trabalhadas por esse servidor. Faço essas considerações, coloco a preço de vossas excelências, e o apelante requer o conhecimento e o provimento da apelação. Muito obrigado. Pois não, agradeço e passo a palavra ao eminente desembargador, relator, desembargador Tarcísio. Muito obrigado, senhor presidente. Renovo os cumprimentos a esta colenda corte, a doutora procuradora de justiça, doutora Isabel Porto, defensor público que participa da sessão, ilustre advogado que fez a sustentação, meus cumprimentos. Contigo, assim, senhor presidente, vou ler aqui a proposta de emenda, já disponibilizada através do sistema provisório, inclusive com o inteiro teor do voto. Item 1. O recorrente sustenta a inconstitucionalidade do anexo único a que se refere o artigo 2 da Lei Estadual 16.004, de 5 de maio de 2016, invocando o direito à remuneração pelo serviço extraordinário nos termos do artigo 7º, inciso 16 da Constituição Federal. Pondera que o regime de trabalho do policial civil e o caráter voluntário do serviço extraordinário não afastam a aplicação da aludida norma constitucional. Defende ainda a compatibilidade do direito previsto no artigo 7º, inciso 16 da Constituição Federal, como o regime remuneratório do subsídio. 2. A declaração de hipossuficiência possui presunção juris tanto, razão pela qual pode o juiz, amparado por evidências suficientes que descaracterizem a hipossuficiência, indeferir o benefício da assistência judiciária gratuita. Precedentes. Número 3. Quanto aos fatos, consta da inicial que o autor é delegado de Polícia Civil de primeira classe do Estado do Ceará, sendo sua carga horária semanal de 30 horas, ou seja, 120 horas mensais. Isto no que diz respeito ao extra, não é isso? Prossegue relatando que, para além da carga horária regular, o demandante foi designado para o serviço extraordinário, trabalhando além da jornada e perfazendo horas extras. Esclarece que, no caso dos policiais civis, incluídos os delegados de polícia, a remuneração em questão é tratada como gratificação
e tem seu valor previsto no anexo único da Lei Estadual 16.004, de 2016. Contudo, o promovente argumenta que os valores constantes do aludido anexo não correspondem ao parâmetro constitucional de pagamento do valor da hora excedente trabalhada. 4. A legislação determinou para algumas carreiras da administração pública, dentre elas a de delegado de Polícia Civil, a remuneração por meio de subsídio em parcela única, que se contrapõe às diversas formas de composição da remuneração ordinariamente fundada em um vencimento básico, ao qual são acrescidas rúbricas, tais como gratificação, adicional, abono, prêmio, verba de representação ou outra espécie remuneratória. Número 5. A gratificação percebida pelo autor não se confunde com a hora extra devida ao servidor policial que exercer atividades fora de seu expediente. Com efeito, os policiais que aceitarem participar da escala de serviço fora do expediente normal recebem uma gratificação. Desta forma, tendo o promovente aderido ao sistema de plantões, é devido o pagamento da gratificação de reforço operacional extraordinário, de acordo com a tabela constante no anexo 1 da Lei 16.004, de 2016, não havendo o que se falar em inconstitucionalidade da mencionada legislação. 6. Os preceitos do artigo 7º da Constituição Federal, que implicam acréscimo na remuneração, não se coadunam com o regime remuneratório do subsídio, haja vista que tal regime presume que as situações excepcionais, como o trabalho extraordinário, já estão devidamente remuneradas pelo subsídio por serem inerentes à atividade do cargo. 7. Recurso de apelação conhecido e desprovido, confirmando a sentença de origem. Senhor presidente, é como voto. Pois não, eu acompanho Vossa Excelência, tomo o voto do eminente desembargador Paulo Ponte. Eu também acompanho, torno efetivo o meu voto provisório, né, desembargador Tarcísio? Sempre Vossa Excelência diz, torna definitivo o voto provisório. Pois não, eu proclamo aqui o resultado, parabenizando a presidente de sustentação oral, obrigado, doutor Celedon. Agradeço a atenção, boa tarde, bom trabalho a todos. Não, apelação conhecida e desprovida, sentença confirmada nos termos do voto do eminente relator. Em seguida, temos outro pedido de preferência, é o item 133 da pauta do SAGE, apelação cível 022-2564-46, em que apelante Valério Sandro Ferreira Soares e apelado o Instituto Nacional de Seguro Social e INSS. A relatoria também é do eminente desembargador Zé Tarcílio Souza da Silva. E aqui as advogadas Maria Regina Jance Alcântara, Cláudia Marques Lousado, pediram fazer a sustentação oral. Doutora Cláudia Marques Lousado está presente aí virtualmente ou não? Bom, como ela não está presente, e aliás ela pede aqui presencialmente, eu vou proclamar aqui o resultado para a gente ganhar tempo. Recurso apelatório conhecido e desprovido, sentença mantida à unanimidade. Agora vamos ao PJE, né, o item 28, apelação cível 022-2586-70, em que apelante José Genedito da Cruz Freire e apelado Estado do Ceará. É da relatoria da desembargadora Lisete e o advogado Oséias de Souza Rodrigues Filho pede para fazer a sustentação oral. Presidente? Sim, excelência. Pois não, então, Vossa Senhoria tem a palavra, eu indago se Vossa Senhoria dispensa a leitura do relatório. Sim, dispenso. Então, pode iniciar a sustentação oral pelo prazo de 15 minutos. Cumprimento aos excelentíssimos senhores e senhoras desembargadores que compõem a primeira Câmara de Direito Público do Egresso Tribunal de Justiça do Estado do Ceará e a todos os advogados aqui presentes a essa sessão de julgamento. Excelências, trata-se de apelação cível contra sentença proferida nos autos de um mandado de segurança que
tramitou na terceira vara da Fazenda Pública. E é importante, Excelência, que possamos compreender a cronologia dos atos do certame, né, que aqui está se discutindo um certame. A Polícia Militar lançou um edital destinado às vagas, né, para curso de habilitação de oficiais, que é o chamado CHO. A Polícia Militar lançou esse edital visando, destinando as vagas para esse curso de habilitação de oficiais. E no dia 17 de janeiro de 2021, esse edital ele foi publicado. E no edital previa que as inscrições elas ocorreriam entre 19 a 25 de fevereiro de 2021. A previsão do edital era que as inscrições elas deveriam ocorrer entre os dias 19 e 25 de fevereiro de 2021. O impetrante, no caso, o hora recorrente, ele fez a sua inscrição, até porque preenche todos os requisitos contidos lá no edital. E no dia 1 de março de 2021, foi lançada uma lista com todos os policiais que tiveram a sua inscrição deferida. Dentre esses policiais constantes na lista, estava o nome do hora recorrente. Acontece, Excelências, que no dia 9 de março de 2021, 8 dias após eles terem publicado essa lista, a organizadora do certame lança uma segunda lista e dessa vez o nome do recorrente não constava nesta lista. Apesar de ter sido solicitado informações quanto ao fato do nome ter sido excluído dessa segunda lista, até mesmo porque havia sido deferida a inscrição, em 1 de março de 2021, a organizadora do certame não explicou os motivos pela exclusão do nome do hora recorrente. Posteriormente é que ficamos sabendo que o motivo utilizado pela organizadora do certame teria sido a existência de uma ação penal de número 021-1781-58-2021 que tramitou na vara da Auditoria Militar do Estado do Ceará. E para mostrar, Excelência, que o indeferimento da inscrição ela não se justifica, eu vou aqui pontuar, eu vou trazer alguns pontos que mostram que, primeiro, é a matéria que está sendo tratada no recurso de apelação, ela já foi analisada em sede de agravo de instrumento. O agravo de instrumento 063-4095, dígito 33-2021. Esse agravo de instrumento ele foi apresentado pelo Estado do Ceará e no agravo de instrumento já foi toda essa matéria aqui arguída, aqui analisada, já foi analisada por Vossas Excelências quando do julgamento desse agravo de instrumento apresentado pelo Estado do Ceará. Porque foi deferida uma medida liminar logo no início do mandado de segurança que permitiu que o hora recorrente pudesse se inscrever num curso de habilitação de oficiais e pudesse participar, e de fato ele se inscreveu e de fato ele participou em razão dessa liminar que foi proferida nos autos do mandado de segurança. E a liminar, ela que se confundiu naquele momento com o mérito, e o Estado do Ceará apresentou esse recurso, esse agravo de instrumento, e os pontos tratados pelo Estado do Ceará são os mesmos, o objeto é o mesmo do recurso de apelação apreciado por Vossas Excelências. Por que é que eu faço esse destaque? Para que não haja aqui uma possibilidade de Vossas Excelências estarem decidindo contrário àquilo que já foi decidido no âmbito do agravo de instrumento, para que não haja uma incoerência, de
uma hora decidir de uma forma e posteriormente decidir de outra. Porque naquele momento, quando dá análise do agravo de instrumento, esta primeira Câmara de Direito Público entendeu, tanto é que negou o provimento ao agravo de instrumento apresentado pelo Estado do Ceará, entendeu que ele fazia jus a participar do curso de habilitação de oficiais. Por quê? Porque o motivo que foi utilizado pela organizadora do certame foi a existência de um processo na auditoria militar, que agora eu vou passar a mostrar a vossas excelências, que de fato não existiu ação penal. E isso levou o magistrado da terceira vara da Fazenda Pública, quando decidiu o mérito do mandado de segurança, incorreu em erro porque ele entendeu que se tratava de uma ação penal. De fato, a existência de uma ação penal, ela é fator impeditivo para que o policial militar ele participe do curso de habilitação de oficiais. Mas, nesse caso, não existiu ação penal. E o magistrado, ao proferir a sentença nos autos do processo que tramitou na terceira vara da Fazenda Pública, eu peço licença a vossas excelências para ler dois trechos que mostram que, de fato, houve um equívoco quanto à análise do pleito do objeto do mandado de segurança. Abre aspas, ele coloca: logo, considerando a existência de previsão legal, há de prevalecer, no caso debatido, o princípio constitucional da moralidade administrativa sobre o da presunção de inocência, não havendo que falar em ilegalidade em decorrência da retirada da promoção do autor em virtude de responder a processo crime. Ora, primeiro ponto, ele está falando de promoção. Ninguém está falando de promoção. O mandado de segurança visa tão somente garantir que ele participasse do curso de habilitação de oficiais, porque a promoção é um ato seguinte, porque se ele não conseguir obter êxito no curso de habilitação de oficiais, ele não consegue a promoção. O magistrado, ele confunde participar do curso de oficiais de habilitação com promoção. E segundo, ele fala da existência de um processo crime que não existiu. E aqui eu explico, excelência, do que se tratou esse processo de número 021-17-8158-2021. De fato, foi oferecida uma denúncia contra o ORA recorrente, mas o magistrado do juízo militar, o doutor Roberto Soares Bucão, ele rejeitou a denúncia oferecida contra o senhor, o ORA recorrente. Então, não existiu ação penal contra ele. Até uma questão conceitual. Quando é que se dá início à ação penal? É com oferecimento da denúncia? Não, é com recebimento da denúncia. O recebimento da denúncia torna aquele indivíduo réu no processo. E não com oferecimento da denúncia. É uma questão conceitual. Isso é básico. É básico. Não houve recebimento de denúncia que tornasse o réu, tornasse o ora recorrente réu nesse processo. E a gente fez juntada da decisão do magistrado, que é o titular da vara da auditoria militar, do juiz militar, o doutor Roberto Soares Bucão, em que foi rejeitada aquela denúncia. Ele nunca foi réu em processo. Ele nunca foi réu em processo criminal. Veja que os motivos utilizados pelo Estado para se indeferir a inscrição no curso de habilitação de oficiais não existe. Por quê? Porque ele nunca foi réu. E o edital fala a existência de processo crime contra o policial. Não existiu processo crime. Não houve recebimento da denúncia. Entender? Dessa forma, com todo respeito, jogar o Código de Processo Penal no lixo. Porque
você não saber a diferença, Vossa Excelência não sabe, não saber a diferença entre o que é recebimento da denúncia e o que é uma denúncia, quais os momentos processuais. Outro ponto, Excelência, é a própria liminar deferida. O que estava se pleiteando na liminar era a participação no curso de habilitação de oficiais, e essa liminar foi deferida. E quando ela foi deferida, o recorrente, ele participou de todo o curso de habilitação e, ao final, ele obteve êxito. Ele foi o primeiro lugar do curso de habilitação de oficiais. O curso já terminou, o curso já foi concluído. E aqui, Excelência, é importante destacar a teoria do fato consumado. Aquilo que está sendo buscado em sede desse processo, ele já foi garantido. Por quê? Porque o que estava sendo buscado era a participação no curso de habilitação de oficiais, que foi deferido liminarmente a participação. Ele já concluiu o curso, já obteve êxito, foi o primeiro lugar do curso de habilitação e, dessa forma, já se operou aqui, já se tem o fato consumado. Excelência, diante do exposto, a gente vem requerer um provimento do recurso de apelação para que, reiterando todos os argumentos já trazidos no próprio recurso, nas próprias razões que estão nos autos digitais. É o que se requer, Excelência. Pois não, doutor Oséias. Passo a palavra à eminente relatora. Obrigada, Excelência, pela proposta de emenda na parte destacada, que eu creio atende a todos na compreensão. Constitucional, administrativo, apelação cível em mandado de segurança, processo seletivo para o preenchimento de vagas e ingresso no curso de habilitação de oficiais da Polícia Militar do Ceará, CHO 2021, candidato excluído do quadro de acesso para promoção por supostamente responder a processo crime, premissa equivocada, denúncia que sequer chegou a ser recebida na esfera criminal por ausência de justa causa, caso dos autos que não se enquadra nas previsões do artigo 160, inciso 3, da Lei Estadual 13.729, de 2006, e do artigo 7º, inciso 2º, da Lei Estadual 15.797, de 2015, suposições ou juízos prematuros de culpabilidade, impossibilidade, direito líquido e certo à inscrição definitiva no CHO 2021 configurado, recurso conhecido e provido, sentença reformada, segurança concedida. É como voto, Excelência. Pois não, desembargador Tarcílio. Senhor presidente, eu acompanho a eminente relatora. Eu também acompanho, recurso conhecido e provido, sentença reformada, segurança concedida nos termos do voto da eminente relatora. Vamos agora para o item 23 do PJE. É uma apelação cível 020-0266-44-2022, em que a apelante Maria do Socorro Otoni Silva e apelado município de Jucás. Relator é o eminente desembargador Paulo Ponte e o advogado... Não, entra aí. Alô? Eu entrei, está aqui. O advogado Alain Diógenes de Sá Sampaio pediu para fazer a sentação oral. Está presente, doutor Alain? Estou presente, Excelência. Então, Vossa Senhoria tem o... Sim, Vossa Senhoria dispensa a leitura do relatório? Dispenso. Então, tem um prazo de 15 minutos para fazer a sustentação oral. Certo, eu serei bem breve aqui, não vou demandar esse tempo todo, não. Boa tarde, Excelências. Gostaria de cumprimentar a todos os desembargadores que compõem essa Câmara, que faço na pessoa do relator, o excelentíssimo doutor Paulo Francisco, estendendo meus cumprimentos também a todos os demais colegas e servidores aqui presentes. Excelências, o caso em questão trata-se de um recurso de apelação em face da sentença de primeiro grau, que indeferiu o pedido de indenização por danos morais realizado pela apelante
sobre o fundamento de que a situação retratada nos autos seria um mero dissabor e que não daria ensejo ao dever de indenizar. Nesse ponto, excelências, a decisão do primeiro grau carece de reforma. Isso porque, ao contrário do que entendeu o juiz de primeiro grau, a situação dos autos não se trata de um mero dissabor. A apelante sofreu, além do dano material, um dano de natureza moral que merece reparação. Para contextualizar, a mãe da apelante, que é uma pessoa deficiente e de idade avançada, passou por um procedimento cirúrgico na região do fêmur e a apelante precisou se afastar do serviço para acompanhar o tratamento de sua genitora. É importante ressaltar que a assistência da apelante era essencial ao tratamento da sua genitora e não havia outra pessoa que pudesse prestar essa assistência. E aí foi nesse contexto que a apelante requereu junto à administração municipal uma licença por motivo de doença em pessoa da família, a qual foi injustamente negada pela administração, tendo inclusive sido realizados descontos dos dias em que a apelante faltou ao trabalho para acompanhar sua mãe. Quanto à ilicitude desses descontos, não resta dúvida alguma, uma vez que foi reconhecida pelo juiz de primeiro grau, que determinou a devolução dos valores. Todavia, com relação ao dano moral, o juiz de primeiro grau entendeu que não estariam configurados os requisitos necessários para a sua configuração. Porém, excelências, é inegável, no caso concreto, o abalo emocional pelo qual passou a apelante, a qual, além de ter que se preocupar com a saúde da sua genitora, ainda teve que se preocupar também com a redução do seu orçamento mensal, impactando, inclusive, no custeio do tratamento do qual a sua genitora precisava. Inclusive, esses descontos realizados pela administração comprometeram cerca de um terço dos vencimentos da apelante naquele determinado mês. Além disso, excelências, eu não posso deixar de mencionar que, em casos semelhantes aos dos autos, os tribunais de justiça, inclusive a STJ do Ceará, entendem que o dano moral é in re ipsa, de modo que não há necessidade sequer de provar o dano, pois realizado o desconto indevido, o dano seria presumido. Desse modo, não restam dúvidas acerca da configuração dos danos morais no caso concreto, devendo ser reformada a sentença para que seja o apelado condenado ao pagamento de indenização por danos morais nos termos requeridos na inicial. E, além disso, excelências, a sentença deve ser reformada para majorar os honorários de sucumbência fixados em primeiro grau. Isso porque o magistrado fixou a ínfima quantia de R$ 500 a título de honorários, valor este que não remunera dignamente o trabalho desempenhado pelos advogados da parte apelante. Para se ter uma ideia, excelências, o valor fixado somente corresponde a 3,15% do valor atualizado da causa. Assim, mais uma vez, se pede a reforma na decisão para majorar esses honorários de sucumbência, levando-se em consideração o valor recomendado pelo Conselho Seccional da OAB ou, subsidiariamente, o percentual de 10% do valor atualizado da causa. Como eu falei, seria bem breve, então era só esses os pontos que eu tinha para tratar. Agradeço pela atenção. Agradecemos a participação de Vossa Senhoria e eu passo a palavra ao eminente relator, desembargador Paulo Ponte. Pois não, vou proferir meu voto através da emenda e tenho certeza que é esclarecedor. Cuida-se de recurso de apelação em face de sentença proferida pelo juízo da Vara Única da Comarca de Jucás, que julgou parcialmente procedente ação de indenização por danos morais e materiais ajuizada por Maria do Socorro Ottoni Silva em face do município de Jucás. O cerne da questão controvertida cinge na análise da responsabilidade do município de Jucás pelo suposto dano moral alegado pelo apelante quando negou a concessão de licença e efetuou descontos indevidos em seu contra-cheque. De início, sabes que para que haja caracterização da responsabilidade civil estatal, há necessidade da observância de requisitos mínimos para aplicação da responsabilidade objetiva, quais sejam a existência de um dano, a ação ou omissão administrativa, C, ocorrência de nexo causal entre o dano e a ação ou omissão administrativa, e D, ausência de causa excludente de responsabilidade. Assim, nos exatos termos do artigo 927 do Código Civil, impõe-se ao autor, artigo 373.1 do CPC, a prova do dano causado à sua honra subjetiva inexistente na espécie, a meu ver. Com efeito, entendo que não basta a afirmação do autor de que foi atingido moralmente. Impõe-se que se possa extrair do fato efetivamente ocorrido o seu resultado, injusta violação
a uma situação jurídica subjetiva extrapatrimonial. No caso, o prejuízo não decorre simplesmente do fato, não se caracterizando dano in repisa. Entendo. Entendo que o referido decesso remuneratório tenha causado transtorno de sabores ao servidor. Porém, é preciso identificar a comprovação do dano para fins de indenizar, o que não ocorreu no caso concreto, em que o apelante apenas alega violação à sua dignidade, sem comprovar, contudo, situação Fátima capaz de causar prejuízo à sua honra. Desse modo, entendo que, tratando-se de dano não presumível, cabe à parte especificar, e mais do que isso, comprovar o alegado prejuízo moral à sua extensão. Assim, efetivamente, improcede o pleito de indenização por dano extrapatrimonial, na medida em que a parte recorrente não logrou êxito em provar nos autos o dano pretendido, ônus que ele incumbia nos moldes do artigo 333, inciso 1 do CPC. Recurso de apelação conhecido e desprovido, sentença mantida, honorários majorados, consoante o artigo 85, parágrafo 1 do CPC. É como voto, meus Foi. Colegas de Câmara. Pois não. Desembargadora Lizete. Torno definitivo o voto provisório, acompanhando o eminente relator, excelência. Desembargador Tarcílio. Senhor presidente, da mesma forma, acompanho o eminente relator. Então, a Corte, à unanimidade, conhece do recurso para negar-lhe provimento nos termos do voto do eminente relator. Vamos agora para... Obrigado. O item... Nada, mas... O item 86 da pauta, Sage. Apelação civil 001-03-50-23, apelante Raul Gonçalves Coelho Neto e apelado município de Maracanaú, relatora desembargadora Lizete e o advogado Jofre Medeiros Montenegro, pediu para fazer a sustentação oral. Está presente, doutor Jofre? Bom, não está presente, né? Então, vou proclamar aqui o resultado, recurso desconhecido e desprovido, sentença mantida por outros fundamentos nos termos do voto da eminente relatora. Número 54 do PJE, apelação civil 005-1414-44, 2021, em que é apelante município de Crato, apelada Rita de Cássia da Silva, relatou o desembargador Tarcílio. O doutor Igor Coelho Borges pediu para fazer a sustentação oral. Está presente, doutor Igor? Bom, como não está presente, eu vou proclamar aqui o resultado. Recurso conhecido e parcialmente provido, sentença reformada em parte, inclusive, de ofício, nos termos do voto do eminente relator. Número 17 do PJE, processo da relatoria do desembargador Paulo Ponte, apelação civil 023-4100-20-2021, em que apelante o Estado do Ceará e outros, e apelada Francisca Josilene Souza Nascimento. Pediu para fazer a sustentação oral, doutor Paulo Sério Bezerra. Está presente, doutor Paulo? Não está presente. Então, eu vou proclamar aqui o resultado, apelação conhecida e desprovida à unanimidade. Agora, vamos para o roteiro, que seria da sessão de hoje. Isso aqui ainda é pedido, de preferência? O processo número 12 do SAGE, agravo de instrumento 062-3244, em que agravante Ana Karina Lima Linhares Loyola e agravado município de Calcaia, relator desembargador Paulo Ponte e o advogado André Eduardo Vila Real Duarte, pede fazer sustentação oral. Doutor André, posso... O senhor dispensa o relatório? Sim, excelência. Então pode iniciar
a sua sustentação pelo prazo regimental de 15 minutos. Com excelência, boa tarde. Trata-se de agravo de instrumento, onde se objetiva a reforma de decisão proferida pelo juiz da terceira vara cível da comarca de Caucaia, que indeferiu o pedido de tutela antecipada por entender que se trata de questão já analisada pelo juiz. Nesse aspecto, excelências, aqui, falando um pouco do cabimento do recurso, eu gostaria de frisar que não se trata de um pedido de reapreciação da tutela, mas sim de um novo pedido. Isso por quê? Baseado em novos elementos, novas provas que não existiam no primeiro momento. Justamente por isso que se fez um pedido incidental para que houvesse uma nova manifestação do juízo. Essa manifestação, então, o juízo interferiu por argumentar se tratar de um pedido já analisado, mas é justamente esse o ponto. Você sabe bem que o CPC traz essa possibilidade de se analisar novos fatos, sem incidental, desembargador. É o que está dito lá no artigo 300 do CPC, é o que está dito no artigo 462 do CPC também. Eu até trago aqui, a título de conhecimento, peço licença, para trazer o enunciado 496 do Fórum Permanente dos Processualistas Civis. Nesse caso aqui, o que é que disse esse enunciado? Preenchidos os pressupostos de lei, o requerimento de tutela provisória incidental pode ser formulado a qualquer tempo, não se submetendo à preclusão temporal. Excelências, esse é o ponto que eu entendo principal. O pedido de tutela antecipada incidental não preclui. Havendo, então, os elementos, o magistrado pode e deve fazer a análise, que foi o que não ocorreu no caso concreto, daí o agravo de instrumento. Já entrando no mérito do recurso, excelências, o fato aqui trata-se da base de cálculo de um imposto do ISS sobre a atividade cartorária. Nesse ponto aqui, o município de Caucaia, em sua defesa, se ateve única e exclusivamente em dizer que não pode o tabelião conceder desconto nos emolumentos. Aqui, excelências, eu gostaria de abrir só um parênteses para deixar claro a seguinte situação. Não se trata aqui de dar desconto em Termojul, FADEP, FRMP. Eu estou falando exclusivamente dos emolumentos, daquilo que cabe ao tabelião, certo? Recebimento desses emolumentos é um direito do tabelião. Ora, se é um direito, ele pode muito bem pactuar. E é justamente isso que diz a lei estadual. Eu falo aqui da lei estadual 14.605/10. Ela, em seu artigo 17, é bem claro, peço licença para ler, fala. Os tabelionatos poderão pactuar livremente os seus emolumentos, observada a tabela do Tribunal de Justiça. Ora, se o tabelião pode pactuar livremente seu emolumento, eu acredito que a legislação traz a possibilidade de se conceder desconto. Uma vez havendo a concessão de desconto, cabe à municipalidade, na hora de fazer o estudo para fins de tributação, fazer uma análise em loco, analisar os livros do cartório, enfim, se ater aos valores efetivamente praticados. No caso concreto, o que foi que o município de Caucaia aqui fez? Simplesmente se ateve ao relatório do CISGUIA, que é uma informação que o cartório manda para o tribunal. Lá, basicamente, tem as informações de quais atos foram praticados. O município de Caucaia, então, viu os atos praticados e aplicou a tabela, sem analisar os livros do cartório. Esse é o ponto. Logo, aqui eu trago aqui, inclusive, o artigo 7º da Lei Complementar 116/2003, que fala: a base de cálculo do imposto é o preço do serviço. Esse aqui, excelências, é o ponto que trazemos aqui na discussão neste egrégio tribunal. Ora, se é permitido desconto, se a lei permite, se o Código de Normas de Conduta permite, é óbvio que a tributação tem que se dar, entendemos nós aqui, em cima do valor efetivamente praticado, desde que não se retire o FADEP, o Fermojul, aquelas taxas que estão previstas lá, que é justamente o caso concreto. Já finalizando, excelências, só para deixar claro que o município, em sua contestação, não se atém a mais nada, não traz nenhum outro argumento de defesa a não ser essa impossibilidade. Ou seja, em sua contestação, o município não adentrou a todos os pontos da inicial, ele apenas diz que não pode o cartório, o tabelião, conceder desconto. Creio eu que, estando superado esse ponto, por expressa determinação, permissão legal, então resta confessado ao município e que ele, de fato, não fez a análise dos livros do cartório. Esse é o ponto, então, por isso que nós pedimos nesse agravo de instrumento. Primeiro, a suspensão das CDAs, com a consequente suspensão da execução fiscal, para que possa, então, ser analisado o mérito da ação, sem que haja prejuízo à requerente. Obrigado, excelência. Não, uma palavra, eminente relator. Vou ler aqui pela projeto de emenda. Trata-se de agravo de instrumento
com vistas à reforma da decisão interlocutória proferida pelo magistrado atuante na terceira vara civil da comarca de Caucaia, que indeferiu o pleito de antecipação de tutela formulado pelo agravante em sede de ação anulatória processo 0058-286, dígito 38-2017.8060064.0. No caso do cotejo dos argumentos vertidos pela autora na inicial do recurso de agravo de instrumento, tem o quê? Não se mostram presentes os requisitos necessários ao deferimento do pleito de antecipação de tutela, em especial o fomus bono iuris encontrado na plausibilidade do direito invocado. A agravante utiliza para fins de argumentação acerca da probabilidade de seu direito a prática de preços determinados pelo próprio cartório em negociações com seus clientes de acordo com os serviços prestados, distintos daqueles previstos na tabela de emolumento do TJCE, o que não se encontra, todavia, suficientemente explicado e cristalino nos autos, exigindo maior exposição de elementos probatórios, de sorte que o pleito depende de escorreita dilação probatória para chegarmos a um veredito coeso e justo para o deslinche da querima. Outro sim, visando a reforma da decisão recorrida, a parte agravante limita-se a defender o surgimento de uma nova prova, qual seja as cópias do livro caixa do cartório, o que também não demonstra de forma razoável e contundente a probabilidade do direito da mesa. No entanto, em exame de cognição sumária própria deste procedimento, conclui-se pela inexistência da probabilidade do direito, haja vista a impossibilidade de se formar um juiz de certeza favorável à recorrente diante da ausência de clarividência da situação fática ensejadora do suposto equívoco da autuação, devendo ser melhor explanada no curso da demanda originária, porquanto existe dilação probatória, consoante já foi visto acima. Ademais, lição basilar do direito tributário é que a certidão de dívida ativa goza de presunção juristanto, de certeza e liquidez, de modo que somente pode ser desconstituída por meio de prova robusta em sentido diverso à carga do sujeito passivo ou de terceiro, a que aproveite nos moldes daquilo que aduz o artigo 204, parágrafo 1º do CTN. Da mesma forma, o artigo 3º da Lei 6.830/80 também é enfático ao exigir a dita presunção de certeza e liquidez desse título executivo. Assim, é o ônus que decai sobre a agravante demonstrar nos autos a liquidez da CDA. Entretanto, insisto, até o presente momento, não foram colacionadas ao feito provas robustas com vistas a, como dito, desconstituir a presunção relativa das referidas CDA, precedentes deste TJ. Portanto, sendo os débitos objeto das CDAs regularmente descritos, ou melhor, escritos, o que se deduz pela ausência de prova capaz de indicar algumas irregularidades na sua constituição, fica o julgador restrito ao que contém nos títulos em debate e como ação originária. É uma ação anulatória, a prudência, assim como que foi produzido na demanda, como um todo, até o momento, nos propicia apenas a clara conclusão da inevitável dilação probatória do feito originário, de sorte que o improvimento do presente agravo é medida peculiar de justiça para o que termos nesse instante. Agravo de instrumento conhecido e desprovido, decisão mantida. Como voto, senhor presidente, demais colegas. Pois não, desembargadora Lizete. Parabenizo, doutor, mas efetivamente o nosso nobre relator está corretíssimo, por isso acompanho em toto. Embargador Tarcílio. Também acompanho o eminente relator, senhor presidente. Então, recurso conhecido e desprovido à unanimidade. Obrigado, senhor. Pois não, doutor André. Ainda pelo SAGE, nós temos a apelação cível 005-2570-08, em que apelante... Aliás, aqui parece que tem duas apelações, né, de bargador, tá cedo. Pelo dispositivo de sua decisão, ou é só uma apelação?
O Estado também apelou. Então, são apelantes e apelados o Estado do Ceará e José Dilson Mendes Carneiro. Então, eu peço que seja, embora após o julgamento, seja corrigida a autuação. Então, doutor Davi Benevides Falcão Melo está presente aqui, né, pessoalmente. Que aqui está como virtual, mas está aqui presente pessoalmente. Então, doutor Davi, possa... Bom susto, né? Mas é porque estava aqui como virtual. Então, Vossa Senhoria tem a palavra. Se caso dispensa o relatório, já pode iniciar o julgamento. Dispensa? Ou então pode iniciar a sua sustentação oral. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos desembargadores dessa augusta corte, novos colegas advogados e serventuários. Gostaria de iniciar essa sustentação, que será sucinta, falando que se trata de uma ação declaratória de inexistência parcial de débito do senhor José Dilson Mendes Carneiro contra o Estado do Ceará. O senhor José Dilson Mendes Carneiro, por muito tempo, figurou como interino do cartório de primeiro ofício de Sobral. E, no ano de 2019, foi surpreendido com uma série de demandas administrativas que visava o recolhimento de tributos, né, e outras espécies que o fez propor essa demanda e foi distribuída na segunda vara civil da comarca de Sobral. Em um julgamento de primeira instância, excelências, houve o provimento parcial, né, julgamento procedente parcial dos pedidos. Porém, esse julgamento, essa decisão, ela acolheu em praticamente 90% dos pedidos feitos, porque a maior parte deles dizem respeito ao imposto de renda. Então, esse seria o primeiro ponto a ser discutido, a questão do pagamento ou não do imposto de renda, no caso dos interinos. Paralelo a isso, tramitou na corregedoria o pedido interno, em que eu pedi vênia, inclusive, ao nosso excelentíssimo relator, para fazer a juntada, porque recentemente chegou a decisão onde a própria corregedoria reconheceu que seria indevido o recolhimento desse tributo, tendo em vista o RE 802.202 do Supremo Tribunal Federal, que modulou os efeitos, né, passando a considerar devido o pagamento sobre o teto apenas para aqueles que estivessem após agosto de 2020. Ora, em agosto de 2020, o interino já não mais estava respondendo por aquela serventia. Então, por muita justeza, a própria corregedoria reconheceu que não seria devido esse pagamento. Todavia, o próprio Estado do Ceará, né, recorreu dessa decisão de primeiro grau e reivindica esse pagamento de mais de R$350 mil. Então, a demanda inicial envolvia 470 mil. Desses 470 mil, houve o julgamento procedente do pedido, especificamente no valor de... R$358.265,85. Então, foi declarado nula esse valor, né, desse montante. E quando foi proposta a inicial, nós tínhamos apenas discussão de 470 mil. Passado isso, também foi declarado a nulidade parcial de um recolhimento feito à Sinored. E aí eu gostaria de explicar essa questão, excelências. Por quê? Porque nesse período de 2019 foi recolhido mais de R$44 mil a título
de transferências em duty eletrônico, que conforme o próprio artigo 16 da Lei 14.605, é algo obrigatório de ser repassado aos cofres do Estado. Então, o interino deveria, sim, como foi feito, recolher esse valor e repassar ao Estado. Ocorre que, durante bom tempo, houve uma divergência de uso de nomenclatura, porque, por um período, foi usado o termo doação. Isso criou uma grande confusão nos cartórios do interior, porque passaram a ser exigidos a devolução desse valor. Então, foi glosado o valor de R$ 44.000 e depois reconhecido apenas R$ 8.000. O valor de... Peço venha apenas para ver. O valor exato... R$ 8.151,70. Deve ser dito que o valor de R$ 44.000, dentro desse valor, um dos meses representa R$ 8.151. Quando houve o ajuste, inclusive por nota circular, essa terminologia foi alterada. Não passou mais a considerar o termo doação, que nunca, na verdade, se tratou de uma doação. Se tratou realmente de repasse ao Estado. Então, nós temos o primeiro ponto, que é o ponto mais importante, que é a manutenção da decisão da qual a gente, nesse aspecto, não é recorrente, sim, o Estado, da parte referente ao imposto de renda, que é a parte maior. Mas, como recorrentes, nós desejamos alterar a parte da sentença em que glosou o valor de R$ 44.000, além do valor que eles incluem como não repassado, afeto ao Ministério Público, de R$ 9.686, e outras despesas, dentre as quais eu também imputo, muito importante, o valor de R$ 14.812,27. Esse valor de R$ 14.812,27 diz respeito também ao imposto de renda, onde o magistrado de primeiro grau considerou que não houve a comprovação do pagamento pela ausência do recibo. Mas pelo próprio documento trazido aos autos, que é um DAF, existe uma chancela mecânica da Caixa Econômica Federal, que supre a necessidade de um outro comprovante. Então, Excelência, levando em consideração que o pedido maior do imposto de renda, mais os 14 mil que dizem respeito também ao imposto de renda, que está comprovado nos autos, mais o Sinored, que foi utilizado apenas com a terminologia de doação de forma equivocada pelo próprio sindicato. Nós temos aí uma questão final a ser observada, que é a questão da sucumbência. Porque houve uma condenação em sucumbência recíproca. Porém, com toda a vênia, conforme o próprio artigo 86 do CPC, houve uma questão aqui não observada, que foi da sucumbência maior versus a sucumbência menor. Ora, se considerarmos o entendimento do STJ, que inclusive nós mencionamos no nosso recurso, uma decisão que do próprio TJ Ceará, da desembargadora Lira Ramos, que ela trata muito bem dessa questão da sucumbência, a sucumbência deve ser destinada àquele que perde maior parte do seu pedido. Ora, se nós temos a discussão de 470 mil e mais de 400 foi concedido, então, peço vênia e peço que os senhores entendam que houve a sucumbência maior e, portanto, vai haver um prejuízo incomensurável à parte recorrente se ele for condenado a pagar igualmente os 10%, como consta nos autos. E, inclusive, tanto é que houve, nesse aspecto, no nosso sentir, erro, mas a questão relativa às custas processuais foi fixada de forma assim, correta. Porque ela distribuiu de uma forma escorreita, dando uma maior condenação ao Estado do que ao apelante José Dilson.
Então, dito isso, nobres desembargadores, eu peço que seja apreciado o recurso de apelo do senhor José Dilson e dado provimento em todos os seus termos. Pois não, desembargador Tarcísio, como relator, tem a palavra. Muito obrigado, senhor presidente. Doutor Davi, que fez a sustentação, fez também as razões dos memoriais. Senhor presidente, como Vossa Excelência e o desembargador Paulo puderam notar, esse foi um voto que demandou uma melhor análise, em razão da peculiaridade do processo, muitas notas técnicas, né, pareceres da corregedoria, lançamento de despesas, glosas. Então, foi um processo que até teve uma certa demora para poder analisar toda essa documentação e esses pareceres. Como o voto está extenso, eu vou pedir permissão para ler a proposta de ementa, ler a parte destacada e ler também os itens, perdão, que fica, vai ficar de melhor compreensão. Direito processual civil, constitucional, administrativo, apelações cíveis, ação anulatória de débito, análise e prestação de contas de serventia extrajudicial, sentença de parcial procedência, apreciação do mérito do ato administrativo, possibilidade, amplitude do controle jurisdicional da legalidade, precedentes do Superior Tribunal de Justiça e do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, limitação da remuneração do serventuário interino ao teto do funcionalismo público, tema 779 do Supremo Tribunal Federal de repercussão geral, modulação dos efeitos, aplicabilidade ao caso, recebimento de boa-fé não afastado, aplicação de normas específicas para o serventuário interino quanto às despesas consideradas necessárias ao funcionamento da serventia judicial. Provimento número 8 de 2014 da Corregedoria Geral de Justiça do Estado do Ceará. Glosa declarada nula por apresentar motivos incoerentes com a situação de fato. Teoria dos motivos determinantes. Glosa de despesa sem a devida comprovação. Possibilidade. Autor que não se desincumbiu do ônus previsto no artigo 373, inciso 1º do Código de Processo Civil. Sucumbência recíproca. Adequação dos honorários advocatícios e custas processuais à proporcionalidade da sucumbência de cada parte. Apelações conhecidas, sendo o recurso do ente estatal parcialmente provido e o recurso do serventuário interino desprovido. Sentença reformada. 1. Trata-se de recurso de apelação interposta em face de sentença que julgou parcialmente procedente a ação anulatória de débito para declarar a nulidade parcial de débito apurado pela Corregedoria Geral de Justiça do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, quando da análise de prestação de contas de serventia extrajudicial, referente ao período compreendido entre agosto de 2018 e junho de 2019. 2. O controle jurisdicional dos atos administrativos não se restringe ao exame dos aspectos formais, podendo ser averiguada a consonância com o direito material, desde que se dê sob o seu aspecto jurídico e para que sejam observados, além da legalidade em sentido amplo do ato, também os princípios e mandamentos constitucionais, precedentes do Superior Tribunal de Justiça e do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Número 3. O tema 779 da repercussão geral do Supremo Tribunal Federal fixou a tese de que, abro aspas, os substitutos ou interinos designados para o exercício de função delegada não se equiparam aos titulares de serventias extrajudiciais, visto não atenderem aos requisitos estabelecidos nos artigos 37, inciso 2, e 236, parágrafo 3º da Constituição Federal, para o provimento originário da função, inserindo-se na categoria de agentes estatais, razão pela qual se aplica a eles o teto remuneratório do artigo 37, inciso 11 da Carta da República. Fecho aspas. Número 4.
O tema 779 foi modulado pelo Supremo Tribunal Federal quando do julgamento dos primeiros aclaratórios opostos do recurso extraordinário 808.202 do Rio Grande do Sul, para a partir da data em que é encerrada a sessão de julgamento virtual que se deu em 21 de agosto de 2020. Sim, na hipótese, não há como afastar o recebimento de boa-fé por parte da autora da verba que excedeu o teto constitucional até a data do julgamento do tema 779, de maneira que, plenamente aplicável ao caso, a modulação do referido tema, tal como acertadamente o fez o juízo ACOR. 6. O Código de Normas Notariais e Registral do Estado do Ceará, instituído pelo provimento número 8 de 2014 da Corregedoria Geral de Justiça, vigente à época da prestação de contas analisadas, ou seja, agosto de 2018 e junho de 2019, em seu artigo 1034, prevê quais são as despesas consideradas ordinárias necessárias à continuidade do exercício da atividade notarial e registral pelo interino, de maneira que corretas as glosas das despesas não previstas na referida norma. Só um parênteses, senhor presidente, para o senhor ver como é um código de normas notarial, chega a mais de ter 1.000 artigos. 7. Não se verifica qualquer ilegalidade no ato administrativo que procedeu à glosa das despesas sem a devida comprovação, considerando que o serventuário interino não se desincumbiu do ônus previsto no artigo 373, inciso 1º do Código de Processo Civil. 8. Considerando a sucumbência recíproca, impõe-se a adequação dos honorários advocatícios e custas processuais à proporcionalidade da sucumbência de cada parte. 7. Apelações conhecidas, recurso do ente estatal parcialmente provido, recurso do serventuário interino desprovido, sentença reformada nos termos do voto. Senhor presidente, é como voto? Não, eminente relator, eu acompanho Vossa Excelência, desembargador Paulo. Eu também acompanho, deixando patente que realmente o processo é complexo, parabenizando o relator. Pois não. Eu acompanho Sua Excelência, desembargador Tassi. Pois não. Então, programa aqui o resultado. A corte conheceu das apelações para dar parcial provimento ao recurso do Estado e negar provimento ao recurso do serventuário interino, reformando, portanto, a sentença de primeiro grau. Então, vamos prosseguir com o último processo com sustentação oral, também do SAGE, é o número 15, é o item 15, processo número 020-2330-061.2022, é um agravo interno cível, em que agravante Luiz Edésio Solon é agravado do Estado do Ceará, tendo como relator o eminente desembargador Paulo Ponte. E o advogado Kelson Aragão Albuquerque pediu para fazer a sustentação oral. Doutor Kelson. Obrigado, excelente. Eu indago a Vossa Senhoria se dispensa a leitura do relatório. Sim, claro. Obrigado. Pois então, pode iniciar a sua sustentação oral pelo prazo regimental de 15 minutos. Muito obrigado, excelência. Gostaria de cumprimentar todos os desembargadores, em nome do nosso desembargador relator, cumprimentar também meus colegas advogados, seja os que estão presentes aí, seja como estão, os que estão como eu virtual, todos os eventuários. E, excelência, eu gostaria de dizer que eu serei breve, mas eu vou me atentar a alguns pontos que eu coloquei aqui na minha sustentação oral, certo? Inicialmente, só para colocar todos os desembargadores a par da situação e todos os que estão nos assistindo, esse processo se trata de um agravo interno. Ele originou-se de uma ação de obrigação de fazer, de fornecimento de medicamento, movida em face do Estado do Ceará. Em primeira instância, foi dado total procedência ao pleito do agravante aqui, que era o autor, e o Estado do Ceará, como sempre, recorreu à decisão,
e, em segunda instância, já foi mantida a sentença de primeiro grau no que diz respeito ao fornecimento do medicamento, e a gente entrou com agravo interno no que dizia respeito aos honorários sucumbenciais advocatícios. Né? Estou reformada a sentença para adotar o critério da apreciação equitativa, fixando o valor no importe ínfimo de R$1.000. Né? E o que a gente tem a falar diz respeito exatamente a uma alteração no Código de Processo Civil, uma lei, digamos, recente, que fez uma alteração considerável, e esse, para, no meu entender, é o cerne da questão que a gente vai discutir aqui. Como é sabido, né, o nosso Código de Processo Civil trata no artigo 85 dos honorários, e ali ele estabelece que eles serão fixados entre 10% e 20%, que poderão, nas causas em que houver um valor inestimável ou irrisório, você vai poder fazer por equitação, né? E ocorre que no dia... E o STJ já fixou que nas causas em que houver fornecimento de medicamento, haverá efetivamente o estabelecimento como estimativo do valor da causa em que a parte pleiteia medicamento, sendo fornecido pelo poder público, devendo os honorários sucumbenciais ser fixado de forma por equidade, né? Ocorre que no dia 2 de junho de 2022, passou a vigorar a Lei 14.365, visando a adequada remuneração dos serviço prestado pelos advogados, bem como a manutenção da dignidade da profissão, e modificou o CPC, incluindo no artigo 85, dentre outros dispositivos, o parágrafo 8º A. E aqui eu peço venha a Vossas Excelências para citar ipsis litter. Diz lá: na hipótese do parágrafo 8º deste artigo, para fins de fixação equitativa de honorários sucumbenciais, o juiz deverá observar, e a palavra que consta é deverá observar os valores recomendados pelo Conselho Seccional da Ordem dos Advogados do Brasil a título de honorários advocatícios ou o limite mínimo de 10% estabelecido no parágrafo 2º deste artigo, aplicando-se... E olha, mais uma vez, eu peço venha para chamar atenção para essa situação, aplicando-se o que for maior. Notem, seus desembargadores, que a lei criou um impositivo no que se verifica pela palavra deverá, como eu disse, que reduziu visivelmente a possibilidade de interpretação subjetiva do julgador, cuja regra é de aplicação obrigatória, o que significa dizer que a fixação de honorários por equidade deverá observar o valor recomendado pelo Conselho Seccional da Ordem dos Advogados do Brasil a título de honorários advocatícios ou limite mínimo de 10% estabelecido no parágrafo 2º do artigo 85 do CPC, aplicando-se o que for maior, como eu disse. Percebo, senhores desembargadores, que o relator não se atentou, pelo menos quando julgou a apelação e quando julgou os embargos de declaração que a gente propôs, ele não se atentou para o parágrafo 8º A, do artigo 85 do CPC, ao arbitrar em R$1.000. O cerne da questão aqui enfrentada se resolve com a efetiva observância do Código de Processo Civil, norma editada regularmente pelo Congresso Nacional, no estrito uso da competência constitucional a ele atribuída, não cabendo ao judiciário, ainda que sob o manto da proporcionalidade e da razoabilidade, reduzir a aplicabilidade do dispositivo legal. O fato de a nova legislação ter surgido como uma reação capitaneada pelas associações de advogados à postura dos tribunais de fixar honorários em valores irrisórios quando a demandada seja a fazenda pública como parte, não torna a norma inconstitucional, nem autoriza o seu descarte. A atuação de categorias profissionais em defesa de seus membros no Congresso Nacional faz parte do jogo democrático e deve ser aceita como fundamento normal das instituições. Assim, ao tribunal cabe interpretar a norma e observar a lei, não podendo, entretanto, descartar o texto legal ou preferir a redação dos dispositivos decaídos. O argumento de que a simplicidade da demanda ou o pouco trabalho exigido do causídico vencedor levaria ao seu enriquecimento sem causa deve ser utilizado não para respaldar
apreciação por equidade, mas sim para balancear a fixação do percentual dentro dos limites estabelecidos lá no artigo 85. Acrescente-se que, no caso, o ente público aduz em seu favor, ou aduziu, né, a simplicidade da causa e a pouca atuação deste causídico, mas ouvido o fato de que sua negativa administrativa da entrega do medicamento, matéria já sedimentada pelos tribunais superiores, gerou a condenação em honorários. Com a devida venha, o Poder Judiciário não pode premiar essa postura. A fixação de honorários em valores ínfimos apenas contribui para que o Estado continue a negar abusivamente o fornecimento da saúde, colocando em risco a vida das pessoas diante do baixo custo em caso de derrota. Acrescente-se que a postura de afastar, a pretexto de interpretar, sem a devida declaração de inconstitucionalidade e aplicação do parágrafo 8º-A do artigo 85, é conduta que afronta o devido processo legal. Diante do exposto, senhores desembargadores, requer-se a reforma da decisão monocrática, com toda a vênia, aplicando-se efetivamente os parâmetros estabelecidos pelo parágrafo 8º-A do artigo 85 do CPC no arbitramento dos honorários sucumbenciais por equidade. É o que se requer, excelência. Pois não. Embargador Paulo Ponte. Pois não. Quero cumprimentar o advogado, fez a sustentação, e lembrando de princípio que quando foi julgado o processo do qual nós estamos falando, não tinha sido ainda admitido, não tinha sido promulgado, não tinha estado em vigência a nova lei a respeito dos honorários. Razão pela qual eu estou dizendo aqui que o recurso principal arbitrou os honorários advocatícios em R$ 1.000 em favor do oragravante, utilizando o critério da equidade previsto no artigo 85, parágrafo 8º do CPC. Sobre o caso em tela, cristalina na jurisprudência, pátria, que os feitos relacionados ao direito de saúde não possuem valor inestimável, o que autoriza a fixação dos honorários por meio do critério da equidade, consoante o descrito no parágrafo 8º do artigo 85 do CPC. Tal entendimento, inclusive, é corroborado com a tese firmada no tema 1076 do STJ, segundo o qual, em seu item, a linha 1, a linha A, prevê que, aspas, apenas se admite arbitramento de honorários por equidade quando, havendo ou não condenação, o proveito econômico obtido pelo vencedor foi inestimável e irrisório. Nessa esteira, a partir da alteração legislativa, é de rigor, mesmo quando a verba honorária de sucumbência for fixada por equidade na forma do artigo, na forma do parágrafo 8º, perdão, do artigo 85 do CPC, como no caso que se observa os critérios do parágrafo 8A do CPC, do mesmo dispositivo, devendo a verba ser arbitrada com base nos valores recomendados pelo Conselho Seccional da Ordem dos Advogados do Brasil ou com esteio no limite máximo de 10% estabelecido no parágrafo 2º do referido artigo. Assim, como a presente ação ordinária trata sobre o fornecimento de medicamento cujo proveito econômico é inestimável, deve ser observado para arbitramento da verba honorária por equidade o critério de fixação em 20% sobre o valor de 60 UADs, que é o honorário dos advogados, o que equivale a R$ 1.690,00, por seu valor recomendado pela tabela do OAB e por ser o valor mais adequado ao caso em tela, observando os princípios da proporcionalidade e razoabilidade. Agravo interno conhecido e parcialmente provido, honorários advocatícios arbitrados em R$ 1.609,68, por seu valor recomendado pela tabela da OAB, o que faço constar no parágrafo 8º e 8A do artigo 85 do CPC. É com o voto, eminentes colegas. Pois não, desembargadora Lizete. Acompanho integralmente, excelência, o voto bem lançado pelo eminente relator. Pois não, desembargador Tarcílio. Acompanho o eminente relator, senhor presidente. Então, a corte, a unanimidade, conheceu do agravo interno, mas para dar-lhe parcial provimento nos termos do voto do eminente relator. Agora, ainda como preferência, tem um aqui sem sustentação oral, é o agravo interno 015, é o item 25 da pauta do SAGE. É o agravo interno 015-8254-02.2018,
E que é agravante o município de Fortaleza, agravado TR Participações Limitada. A relatora é a eminente desembargadora Lizete Souza Gadelha. A corte, à unanimidade, conheceu do recurso para negar-lhe provimento. Agora, antes de retomar a nossa pauta, eu vou fazer um intervalo aqui de 5 minutos.